A cerimônia aconteceu no ginásio da agora Universidade Evangélica de Goiás, em Anápolis. E foi transmitida ao vivo pela internet para alunos e professores. O evento contou com a presença de autoridades, entre elas o ministro da Educação, Milton Ribeiro, e o governador Ronaldo Caiado. Isso dá um diferencial enorme para a cidade de Anápolis, ter uma estrutura como a Uni Evangélica reconhecida como universidade e como tal, a partir de aí, ampliando cada vez mais, melhorando cada vez mais as condições da nossa cidade de Anápolis, se tornar um verdadeiro polo universitário de referência nacional. A instituição foi criada em 1947, como Associação Educativa Evangélica. De lá para cá, foi faculdade integrada, centro universitário e agora teve o status alterado para universidade. Literalmente é um grande sonho que está sendo realizado. É um sonho de 74 anos, quando a Associação Educativa foi criada com o objetivo de cuidar de um colégio, Couto Magalhães. Os nossos fundadores sonharam com esse momento. Nós estávamos devendo isso a eles. Quando um centro universitário passa de categoria, ele toma um novo status, até mesmo o reitor. Então ela vai se abrigar agora em temas de pesquisa, de pós-graduação e extensão, e assim dar esse status a todos os alunos que agora vão se formar aqui, não no centro acadêmico, que não tem nenhum desdouro, mas o centro, a universidade, ela tem um valor imenso, que é o lugar onde os saberes se encontram. Para se tornar uma universidade, a instituição precisa cumprir alguns requisitos, como oferecer no mínimo 2 doutorados e 4 mestrados, além de um fortalecimento nas áreas de ensino, pesquisa e extensão, com mais mestres e doutores. Hoje, a Associação Educativa Evangélica mantém 10 instituições de ensino em todo o estado. Até o centro universitário, nós já éramos obrigados a ter um ensino de qualidade. Agora nós precisamos ter uma extensão de qualidade, uma pesquisa de qualidade, precisamos criar novos conhecimentos para serem ministrados. Então é um desafio a mais.